Fala aí, galera. Ricardo aqui da Ricardo Caminhões. Tudo na paz de Deus aí, na graça e paz. Por aqui tudo certo, graças ao bom Deus. Mais uma oportunidade de negócio aqui na nossa loja. Vou trazer mais uma oferta imperdível para vocês aí. Esse é o MAN, é um TGX 29480 2019. Olha que coisa mais linda. Novo caminhão, novo. Esse caminhão tem 205 mil quilômetros. Praticamente zero quilômetro. Pneu Bridge na dianteira, com rodinha de alumínio, Alcoa, alto brilho. Foi feito todos os polimentos, ó. Coisa linda. Polimento de tanque. É bem calçado de pneu. A tração aí, tem pneus recém-recapados, sem uso, com garantia, tudo certinho. Olha o chassi do caminhão. Lindo chassi, praticamente novo. Coisa linda. Olha só, caminhãozinho revisado, já com óleo trocado, tudo certinho. Arda, sistema de arda funcionando perfeitamente. Tudo certinho, conforme o padrão da nossa loja, tá bom? É um caminhão que tá com, como eu falei, 200 mil quilômetros. Então dispensa até comentários, né? Para você que está buscando aí para arrastar um rodotrem, arrastar um bitrem, bicaçamba, um rodocaçamba, esse é o caminhão. Olha aí. Esse caminhão está disponível aqui na nossa loja. Vou mostrar a interna dele para vocês aí. Você que está assistindo esse vídeo, está gostando das nossas postagens, gosta do nosso trabalho, você pode se inscrever no nosso canal, fique à vontade aí, tá? Acione o sininho ali que todas as notificações serão dadas para você quando a gente postar algum vídeo. Você vai ser um dos primeiros a saber qual será o vídeo que a gente postou. Olha só. Nem desgaste o caminhão tem, ó. Coisa linda, coisa linda. Olha só. Olha lá. 204.134, para ser mais exato. Olha aí, ó. Tudo certinho, nos conforme. Coisa linda. De encher os olhos da gente. Como eu falei, esse caminhão está disponível aqui na nossa loja. A pedida desse caminhão é R$430 mil. É um caminhão seminovo de verdade, pegar e trabalhar, tá bom? Gostou da máquina? Ô Ricardo, gostei, quero falar contigo. Pode me adicionar ali no zap 419-9167-2657. WhatsApp aqui da capital do Paraná, Curitiba. Ah, Ricardo, como é que eu faço para achar você nas mídias sociais? No Instagram, @ricardocaminhõescwb. Lá você pode ser nosso amigo também. As postagens são diárias também. No Facebook, Ricardo Caminhões Curitiba. Nosso site, ricardocaminhõescuritiba.com.br. Olha lá, lá tem outro abobrão. Aqui tem um azulão. E assim vamos, né? Lá atrás está o bebezinho. E assim vamos. Beleza? Nunca se esqueça, pessoal, toda a realidade um dia foi sonhada. E a realização dos seus sonhos, olha aí, ó, é na Ricardo Caminhões. Que Deus abençoe cada um de vocês, grande e abundantemente. Na palavra de Deus, diz sempre que é para nós buscar o reino dele e a justiça dele, que as demais coisas nos serão acrescentadas. É assim que nós vivemos o nosso dia a dia. Olha o farolzinho de motoca aí, ó, 2003. 51, bebezinho, humã, carretas, olha aí, coisa linda. Deus abençoe muito, tudo de bom para todos vocês, tá bom? Me adiciona no zap ali, pode me chamar. Grande abraço, tudo de bom.